Oi, minhas apples, tudo bem com vocês? Então, hoje não vai ter o episódio 3 da série, porque hoje eu prometi pra minha avó que eu ia dormir na casa dela, ia passar lá o dia inteiro, e a minha avó não gosta que eu não cumpra promessas, então eu vou ter que dormir na casa dela, gente, hoje, e não vai ter vídeo. Por isso que eu já tô lançando um vídeo essa hora, ok? Espero que vocês não fiquem com raiva, mas eu prometo que amanhã eu vou gravar a série, tá bom, pessoal? E eu vou fazer. Já que vocês vão ficar sem vídeo, vou fazer um vlog lá na casa da minha avó, das pôneis, e vou postar pra vocês, ok? E é só isso. Porque não vai ter como postar vídeo quando estiver lá, porque a minha avó ela mora muito na roça e o Wi-Fi. Lá não tem Wi-Fi. A gente tem que usar 3G. E eu não tenho 3G. Então, eu vou ter que esperar pra chegar em casa, ok, gente? Beijo, espero que vocês tenham gostado. E só foi isso. Tchau.